Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Eric Newton Inglês por Skype. Eu sou a professora Erika. Nossas aulas são focadas em conversação e para os níveis iniciante, intermediário e avançado. Hoje vamos treinar o conjunto de palavras The Most Important Thing. Let's get started! The Most Important Thing significa o mais importante. Repita as frases em inglês. O mais importante é aproveitar a vida. The most important thing is to enjoy life. O mais importante é não parar de questionar. The most important thing is to not stop questioning. O mais importante é ser gentil. The most important thing is to be kind. O mais importante é ser feliz. The most important thing is to be happy. O mais importante é a história. The most important thing is the story. Esta é a coisa mais importante no mundo agora. This is the most important thing in the world right now. Aqui estão as coisas mais importantes para você simplificar na sua vida. Here are the most important things to simplify in your life. O mais importante é o amor. The most important thing is love. Esta é a coisa mais importante no universo. This is the most important thing in the universe. O que quer que você esteja fazendo nesse momento é a coisa mais importante possível. Whatever you're working on right now is the most important thing possible. Great! You never give up! Thanks for watching! Lembre-se de dar like no vídeo, inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Practice every day! I'll see you next time!